só, uma pessoa está aqui a chegar. Vou tirar a música. Estou aqui a jogar. Estou aqui a fazer uma coisa. Vou jogar. Não. Não, estou a jogar. É ele que estou a jogar. Difícil, fica grande. 3 minutos. É agora que eu vou jogar online. Perdi-co.
voltei outra vez. Tava fedido, tava com estrada, tá lixado este jogo. Tá lixado este jogo. Tá lixado este jogo. Ah, quando coisa vai ter um like, só se for por dia outra vez. Este jogo está difícil para jogar. Outra vez está a ser difícil. Tenho de jogar o jogo. Eu vou meter esta mesma. Ganharam, não sei quem foi. Instala o Facebook. Instala o Facebook. Quando coisa, jogam. Vale a pena. E se calhar meto o site aí para vocês jogarem. Quando coisa, metam um like, se achar bom para me ajudarem. Inscrevi-se no meu canal, que isto está a ser. Está difícil. Está a ser difícil para jogar. Uma pessoa às vezes sabe jogar, outras vezes. Tem ouvido para um jogo, tem que ser. Um gajo também não sabe. Comentam um like. Comentam um like. Aí, no jogo. Já perdi outra vez, isto vai ser difícil. Eu não tenho ninguém para me ajudar. Rui e não sei quem é mais. Vocês vêm ali em cima. Então é. Ajudem-me. Inscrevam-se no meu canal. Se faz favor. Estão a estourar contra mim, não sei onde. Estão a estourar contra mim, não sei onde. Eu não sei onde é isto. É aqui. Agora vamos lá, tenho ido ajudar o rapaz. Então, filhas da portuguesa, este ano posso fazer as neiras no YouTube. No YouTube não posso fazer as neiras. Ao menos ajudem-me. Ao menos ajudem-me. Inscrevam-se no meu canal. Espera aí, agora não posso. Inscrevam-se no meu canal. Ajudem-me uma coisa. Isto é o hábito. Também perdem a jogar, né? Isto não é. Eu vou fazer outro vídeo diferente. Acho que faço outro vídeo diferente. Um gajo às vezes sabe jogar, isto é difícil. Estão a ver? Isto perde 9 minutos na tarde. Desligo o vídeo. Inscrevam-se no meu canal. Comentem um like, se faz favor. Que isto é muito importante. Inscrevam-se. Que é pessoas que conjugam. Tenho uma pessoa, agora não tenho ninguém.
é assim, a gente perde, jogamos, perdemos. Isto é sempre assim. Escrevam-se, realmente. Inscrevam-se no canal sozinho. Tenho uma pessoa. Estamos aqui a tentar passar este jogo. E se calhar este jogo não deve ser. Estou em 7. Será? Vamos ver aqui uma coisa. Isto fez em 11, tenho de desligar.